de ficar em quarto lugar? Eu falei, não. Vou buscar isso aí. Isso aí. Muito bom, parabéns, muito bom. Parabéns a todo mundo. Eu acho que foi legal demais. Foi muito mas bom. Muitas outras competições dessas aí, mas foi muito, bem legal ver vocês empenhados. Bom demais, gente. Valeu demais. Valeu demais, pessoal todo da AWS, Cristiano, a Indy, que proporcionou pra gente muito aprendizado, né, cara? Acho que quase ninguém aqui tinha conhecimento na área. E tipo assim, foi muito interessante, gostei demais, velho. Foi muito bom. Que bom. Obrigado por todo mundo que participou. Obrigadão, pessoal. Valeu, pessoal.